Juliana Brancalhão, estamos aqui mais uma vez, nosso programa no ar, graças a Deus que foi um sucesso, não é mesmo, amor? Foi muito legal, né? Oi, pessoal, tudo bem? Estamos aqui de novo. Vocês vão ter que aguentar a gente agora toda semana mesmo, não vai ter jeito, porque já está um sucesso. A gente está muito feliz de verdade, né, John? Apenas toma, amor. E aí, João, onde que a gente está hoje? 35 anos de Goldfinger, uma loja linda de joias, óculos, acessórios de todos os modelos, todos os valores, lindas, né? Uma loja linda, eu já tava lá dentro, gente, eu vi cada coisa. Eu acho que hoje eu que vou sair com a sacolinha daqui, Ju. Eu vou fazer a Juliana na TVZ e vou sair carregando tudo. Melhor assim, gente, porque já tive problema da outra vez. Ainda bem que eu não tenho marido. E aí, Ju, vamos ver como é que tá essa festa? Vamos conversar com os convidados, conversar com os proprietários, com a gerente, contar um pouquinho para vocês da Goldfinger, que é uma loja bem legal, mais de 50 lojas no Brasil. Eles são bem, bem fortes, bem legais. E aqui de novo no Iguatemi, Esplanada. Então vamos lá. Estamos aqui hoje na Goldfinger, cobrindo esse aniversário incrível de 35 anos da marca. E eu achei a Vivi fazendo as compras dela por aqui. Vivi, hoje a gente está falando de acessório. A gente está falando da Goldfinger, que é uma marca muito legal de acessórios, representa grandes marcas. E por falar em grandes marcas, eu queria saber de você. Você é o tipo de pessoa que investe num acessório clássico que vai durar a vida inteira ou que compra por tendência, que é daquelas que tem vários? Então, é os dois. Na verdade, é uma mescla. É tanto que vai durar a vida toda, um ouro, uma joia, como os acessórios que estão em alta. A gente acaba aderindo à moda, né? Não adianta. Infelizmente, ou felizmente, é uma tendência e a gente segue. Estava eu aqui andando, olhando umas vitrines, dando uma olhadinha por essa loja maravilhosa e de repente eu vejo Fabi sentadinha ali com uma... É sua filha que tá com minha você? Minha filha, é minha filha. Elas estavam também deslumbradas pelas joias da Goldfinger. E aí, Fabi, você é o tipo de mulher que não resiste a um acessório? Não, nenhum. Você é a viciada dos acessórios? Super. E bem viciada aqui nessa loja. Verdade. É. Você gosta bastante da Goldfinger? Tem 4 anos que eu sou cliente assídua. Nossa, e hoje no aniversário de 35 anos, então você não podia faltar, né? Não, eu já vim em setembro, no comecinho, já gastei um pouquinho, agora voltei de novo. E qual que é o seu acessório favorito, assim, aquele que você fala, meu Deus, eu já tenho 300, mas esse mais um vai fazer diferença? Brinco de argola. Jura? Você tá usando um lindo, hein? Eu gosto bastante. E você acredita no poder do acessório pra mudar o look? Ah, faz bastante diferença, né? É uma coisa que transforma. É, você pode estar com qualquer roupinha básica, botou um brincão de argola. Pronto, fica outra pessoa. Estou com essas duas senhoras chiquérrimas, lindas, e aí como a gente está falando dos acessórios para moda, enfim, eu vou perguntar primeiro para Maria Isabel, o que que para você o acessório é importante na moda? É importantíssimo, né? Porque senão fica, valoriza a roupa. Sim. Clotilde, você. A Clotilde, assim, o óculos dela é super bonito, já tá super na moda, ela tá com um acessório super legal. Tá vendo essa correntinha? Uhum. Eu comprei aqui. Você comprou aqui na Goldfinger, tá? Aí, depois eu vim numa inauguração aqui, num coquetel, e ganhei um prêmio de R$500. Que delícia! Tem sorte ainda, Isabel. Fala sério. Aí, meu filho ia casar, eu dei pra ele pra vir comprar aqui a aliança.
Então hoje vem meu filho, compra aqui, minha nora compra aqui, a mãe da minha nora compra aqui, todos ficaram clientes. Gosto assim, um anel grande, só para você ter uma ideia. Entendi, não é nada pequenininho. Nada pequenininho, eu gosto bem de acordo. Eu já sou um pouco mais modesta, ela gosta bem grande, né? Então tá bom, muito obrigada, viu, Clotilde? Obrigada, Maria Isabel. Vamos bater um papo com mais pessoas. Agatha, que é gerente aqui da loja, que é uma graça, nos recebeu super bem. E Agatha, conta um pouco pra gente, são 35 anos, né, de joalheria, da Goldfinger. Eu queria que você contasse um pouco pra gente, por favor. A Goldfinger tem 35 anos, esse ano é oficialmente 35 anos de Goldfinger, que é uma empresa familiar. Nós não somos franqueados, então são tios e irmãos, né, que fundaram a empresa e até hoje estão aí. A Goldfinger vem com um conceito novo para Sorocaba, que é um mix maior de produto. A gente tem peças mais leves, temos as peças pesadas também, mas a gente veio com uma ideia nova para Sorocaba, mostrar para as pessoas mais variedades no ouro, nos relógios, na ótica mesmo, trazer preços diferenciados. E sem contar que a gente tem o nosso próprio crediário, então os clientes podem estar participando. Não sabia. Os clientes podem estar participando das nossas promoções. Temos a loucura de aniversário Goldfinger, onde a loja inteira fica com 35% de desconto a prazo e 50% de desconto à vista, tá? Então, assim, é um ambiente bacana, as minhas funcionárias são treinadas para atender os clientes da melhor maneira possível. É, sempre muito carismática, muito feliz. Eu costumo falar para elas que problema para fora, que dentro os clientes são. Mas é mesmo, e dá para perceber isso claramente quando você entra na loja. As meninas atendem todo mundo super bem, tem o maior carinho em poder mostrar os produtos. Conta para mim um pouquinho assim das marcas que você tem e esse lado legal do uso do acessório. Hoje em dia, o relógio, por exemplo, ele virou muito mais um acessório do que um produto assim que é necessário, né? Então as pessoas hoje em dia não olham mais que horas são, elas olham celular, né? Então assim, o relógio hoje é um acessório. Então a gente tem grandes marcas, como por exemplo, a própria Michael Kors já lançou um relógio que ele é touch e ele tem todos os fundos da Michael Kors. Então a mulher pode ter o fundo que ela quiser, a hora que ela quiser. Então ela tá muito mais preocupada com o fundo de relógio que ela tá usando do que com o próprio relógio em si. Os óculos de sol e de grau, mesma coisa, bem isso que você disse. A mulher pode estar de chinela havaiana, uma bermudinha jeans e uma camisetinha básica, que se ela estiver com um Tiffany ou um Ray-Ban lançamento, ela está super bem vestida. Então, quando as minhas clientes estão muito assim, ai, qual que eu levo? A gente sempre tem aquela peça-chave. Leve esse Ray-Ban espelhado, faz um coque, sai de chinela havaiana que você tá na moda. É verdade, é mesmo. Convida todo mundo para vir à loja. A loja funciona horário de shopping, das 10 às 10, de segunda a sábado e domingo, do meio-dia às 8. Nós estamos aqui o tempo todo, sempre prontas para atender o cliente da melhor forma possível. Todo mês tem promoção. Em outubro a gente tem a nossa promoção de ótica, que é o desconto da idade. Então quanto mais idade, mais desconto. Muito desconto, venha aproveitar também. Todos os clientes, a gente vai estar esperando. Venha fazer seu crediário, parcela no cartão também. À vista tem desconto. É super bacana. A loja está sempre com produtos diferentes, coisas diferentes. E a gente quer trazendo coisas diferentes para Sorocaba. Não aquilo que toda ótica tem ou toda joalheria tem. A gente quer sim ser diferente. E nós contamos com os nossos clientes até para nos dizer: eu quero essa marca. Se eu não tiver, eu vou correr atrás e vou trazer para os meus clientes.
Gente, eu tô indo. Jun, vamos, meu amor. Porque o Jun abusou das compras hoje. Vamos. Você me deixar aqui. Me deixar aqui. Pelo amor de Deus, gente. Olha isso. Passou a metade do evento, se passou comprando. Mas também só tem coisa bonita nesse lugar, pelo amor de Deus, Jun. Beijo, pessoal. Até a próxima semana. Tchau. Vamos, Jun. Oh, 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 oh